Olá a todos, dando continuidade à troca do som. Eu fiz tratamento das portas. Interno e externo tratamento. O falantezinho original. Esse é o falante que eu vou colocar na porta traseira. JBL Bass. Ele é de 70 watts. O original da porta é de 20 watts. Ali o tratamento das outras portas. Já foi passado toda a fiação para fazer as ligações, fiação nova. Aqui o que eu vou colocar nas portas dianteiras, um kitzinho 2 vias da Bravox CS60D. Já tirei o tweeter original, tweeterzinho bem safadinho. O tweeter da Bravox, ele vem montado num suportezinho para a pessoa encaixar depois. Eu desmontei para poder ele encaixar na tampinha original do carro. Vai ficar na tampinha original do carro, assim eu não preciso cortar nada. Depois eu mostro mais coisas.